Redknapp. Goodness me, have you ever seen anything like that in your life from a goalkeeper? That is quite the most. To the lofty of the shootout, Serginho with a great cross, Thomason! Oh, what a save! What a save from Shevchenko by Jerzy Dudek! Aprovechar el momento, el equipo de Zinedine Zidane la pone Isco. ¡Qué balón acaba de sacar Ter Stegen! Era gol. Porque el disparo era gol o gol, salvo que el chama el balón Kalinic. Kalinic, miracolo di Alisson. E poi non riesce il tapin di Romagnoli. Si salva la Roma. Rooney here, brilliant save by Petacek to stop Wayne Rooney. Jogada perigosa, chute para gol, Fábio! Fábio faz uma grande defesa, mais uma! Eder, prova il destro, Eder! E si supera Art! Mundial de Clube 2012, Corinthians vs Chelsea, Cássio fez uma defesa espetacular, garantindo uma vitória para o seu time por 1-0. He swung in, left footed. Needs height, it gets height. And clear the line! And it's up and over the line. Well, we've got goal line technology here in the stadium in Yokohama. Firmino puts Salah away, round the goalkeeper! Peter Jackian contra Chelsea, من هدف كان محقق من شيشاريتو. Flick on this time and Hall makes another terrific save from Kurtic. Sotto porta, colpo di testa di Bellucci, Buffon mostruoso, non è finita, attenzione McGree, il sinistro, Buffon, Manfredini, porta vuota, e chiedono il rigore ai giocatori del Bologna. Controlla, Eder, consigli, tiene il 2-0, con un'altra grande parata. Bajo palos, Keylor Navas, pierna derecha, Keylor, ha salvado del gol, ha sacado ese... Olha o toque do Renato Augusto Guerreiro. Que bola incrível na trave, Guerreiro. Vladimir espetacular. Renato Augusto pra fora. Brozovic in bocca d'Art e poi spreca tutto così l'Inter. Sandro le pega a Sandro. Oh, la sacó Keylor. Voló Keylor Navas, sigue el juego la pelota. Aviso Málaga. Goes Van Dijk, it's gone all the way through. Oh, what a save from Alisson to deny Milik. Já na Copa América, Ospina foi capaz de fazer duas defesas no mesmo lance. E parando também uma cabeçada espetacular de Lionel Messi com uma linda defesa. Agüero pediu, Pastore pro Agüero. Ospina com o pé, olha o gol. Ospina! Milagre do Ospina na cabeçada de Lionel Messi. Brilha intensa.
second and Gallini. De costas, voltou o lance, virou! Mas é cracaço de bola. La palla rimane lì, arriva il tiro, deviato, Arte con una mano, la palla ancora in aria, la lontana. Alexander Arnold, Firmino, what a save! Brilliant from Oblak, reflexes. Verona cobrança, bateu a falta, Fabio! Defesaça do goleiro do Cruzeiro. Linda defesa, vamos ver. Parte Rigoni, Andanovic. Essa foi uma das defesas consideradas mais difíceis das Copas. Em 1970, Bex fez uma defesa espetacular após uma cabeçada extraordinária do Rei Pelé.